Colegas, no dia de hoje o governo começa a pagar R$ 1.200 para aqueles que recebem até 1.200 líquido, significando que hoje ele paga 18% do funcionalismo público. Com a mesma cantinela da crise financeira que não tem dinheiro. Eu vou dar alguns dados para vocês perceberem que o governo continua mentindo e trabalhando em cima de uma crise para poder vender as estatais, para poder diminuir o Estado, que a gente sabe que é essa a intenção. O governo não tem dinheiro, mas nós temos aqui um trabalho feito pelo DIESE, cuja fonte é a Secretaria da Fazenda, e que nos mostra que de 2015 a 2017, o governo aumentou, preste atenção nesse número, aumentou em 131% os gastos com publicidade. É um governo que não faz, mas que investe 131% em publicidade para esconder a sua incompetência. É um governo que diz, desculpe, um governo que diz que não tem dinheiro para pagar o salário, que deveria ser a primeira coisa que o governo faz, mas ele conseguiu aumentar com as ajudas de custo em 479%. Ele aumentou o investimento para as empreiteiras do Estado em 107% em dinheiro. Mas não tem dinheiro. Mas nós estamos em crise. E que crise é essa que faz com que o governo abra mão de 16,4 bilhões de entrar no cofre público? De que forma? 8,9 bilhões só em desoneração, incentivo fiscal para empresas. 3,6 bilhões em perdas de ICMS em exportações ainda proveniente da Lei Candir, que isso é por ano. E mais 3,9 bi da Lei Candir. Não dá para a gente continuar desta forma, sendo massacrado por um governo que mente para a categoria, que mente para o Estado. Os servidores, novamente este ano, terão uma Páscoa sem dinheiro. Terão uma Páscoa com todas as dificuldades que nós temos passado durante este ano. Gente, o Rio Grande do Sul arrecadou em 2017 31,9 bilhões de ICMS. Isso foi um aumento, um crescimento de 5,9%. Só em janeiro desse ano, de 2018, o ICMS cresceu 6,9%. E se a gente acompanhar, e eu volto a dizer, esses dados não foi CEPERS que criou. São dados tirados da Secretaria da Fazenda, que desmentem a crise. Diante de tudo isso, o governo se diz impossibilitado de atender aquilo que nós estamos pedindo emergencialmente, que é 22,73%, que não é reajuste. Se nós tivermos essa recomposição do salário, nós teremos o salário com o mesmo poder de compra que tínhamos em dezembro de 2014. Portanto, não é possível mais nós continuarmos sendo desrespeitados pelo governo do Estado e que vai se caracterizando e se afirmando como o pior governo da história do Rio Grande do Sul. O Rio Grande do Sul é um navio à deriva, não tem comando, não tem gestão. E é o povo gaúcho, e são os servidores gaúchos que estão pagando essa conta.